aí, fião? Eu tô meio nostálgico. Racionais, Raiz do Brasil, Voz Ativa. Você que é fã do V2, acho que foi ele que criou tenho algo a dizer, de explicar pra vocês, mas não garanto, porém, que engraçado eu serei dessa vez. Para os manos daqui, para os manos de lá, se você se considera um negro pra negro geral, mano, sei que problemas você tem demais. Isso aí, fião. Racionais MCs, boas épocas, hein? Vamos falar agora uma coisa rápida, sociológica, inclusive, da aculturação. Então, de repente, o pessoal pergunta, a aculturação, como é que seria isso? Uma forma bem simples, porque seu professor de sociologia vai se aprofundar. A aculturação, filhão, podia ser uma interpenetração de culturas. Geralmente, quando culturas diferenciadas se encontram, né, acontece esse processo de aculturação. Esse processo, geralmente, não falei sempre, a cultura daquele povo não superior, mas que tenha uma força maior no sentido até bélico ou econômico, às vezes sobrepõe-se à cultura de determinado povo. Vou dar um exemplo para ficar mais claro. Nós tivemos uma aculturação brasileira aqui dos indígenas, né? Você sabe que muitos companheiros criticam os jesuítas, né? Pela aculturação que houve aqui dos indígenas. Eu não vou entrar nesse mérito, um dia eu falo sobre jesuítas. É. Mas repare bem, quando você quer aculturar alguém, subordiná-lo a determinadas situações, a primeira coisa que você faz é língua, impõe sua língua e impõe a religião. Foi o que os jesuítas fizeram, de forma realmente, junto com suas missões e reduções aqui dentro do Brasil. Tivemos também, quando você pega a história antiga, a Roma e Grécia, que foi inclusive uma situação diferenciada. Os gregos tinham uma cultura helênica era fantástica e acabou influenciando a cultura do dominador, que era o romano. Né? Tanto é que depois ficou a mitologia greco-romana, muitas das situações que nós temos aí. Hoje, dentro desse processo de globalização, dessa indústria cultural gigantesca, você tem a culturação de países que são grandes potências tecnológicas ali, né? Que é o caso dos Estados Unidos. Os americanos criaram uma situação chamada American Way of Life, que é o modo de vida americano, que de certa forma aculturou quase todo o Ocidente. Pô. Vê aí, o cinema americano. Às vezes o pessoal pergunta qual é a função de Hollywood. Alguém poderia falar para mim assim, professor, sabe que Hollywood hoje não é a maior indústria cinematográfica do planeta, a maior é Bollywood na Índia e depois Nollywood na Nigéria. Tá, filho, pode até produzir um pouco mais. Mas em termos de aculturação, os americanos impuseram a sua cultura pelo American Way of Life, o modo de vida americano. Né? Alimentação, os trajes, o linguajar. Hoje você fala para todo mundo que o inglês é língua universal, sendo que não é assim, tá? Isso aí merece. O inglês hoje domina por uma questão de domínio hoje americano, mas língua universal, filho, poupe-me disso, tá? Então, essa é a situação que nós temos, né? De aculturação. Fica ligado nisso, que muitas provas cai esse processo aí, principalmente sociologia. Claro que você vai conversar com o seu professor, ele vai diferenciar para você, por exemplo, a culturação da assimilação de culturas, que é diferenciado. Por exemplo, a comida japonesa e oriental vai para o mundo todo, tem gente que assimila dentro, mas não perde a sua identidade cultural. Alimentação, algumas situações. Então aí curtindo Racionais, eu estou meio aí. Hoje daqui a pouco tem São Paulo e São Bento, jogão, hein? Mas tudo bem, tamo junto, fião, é nóis. Não vai dar dislike porque eu falei que não sou São Paulino, pelo amor de Deus, cara, que erra, pô. Vai pro outro canal, tchau.